agora o outro tá latindo, né? É, mas esse outro vai parar. É porque acho que tá, mas, não, que... mas não tem problema, nós estamos na roça, o cachorro tem... Não briga de cachorro, mas pelo menos o cachorro tá latindo, não tem problema, nós estamos na roça. Ele vai parar, ele vai parar. É. A senhora falou, tava falando que o pai e a mãe era agricultor. Era um agricultor. Não, meu pai. Minha mãe era professora. Você tá gravando? Tô. Meu pai era agricultor, plantava lavoura, tirava leite também. Uh-huh. E a minha mãe era professora. Uhum. Dava aula aqui nessa bairro de Ares, professora rural. Disse que a escola era do lado da casa. Era do lado da casa, era do lado da casa. Ô, Dona Maria do Carmo, quantos irmãos que a senhora teve? É, só apenas um casal. Só um casal? Só um casal, eu e meu irmão. Antigamente o pessoal tinha mais filho, tinha, né? Tinha mais filho, mas meu... Ele deve ter optado por ter apenas... Por ter menos filho, né? Ter menos filhos. Então, a senhora estava falando, o seu pai era agricultor, ele tinha empregados? Não, nunca teve empregado. Não? Não, não. Era ele com ele? Era ele e a mulher, que a minha mãe, que ajudava a fazer tudo. Ah, mas a mãe ajudava também. Ajudava a fazer tudo. Era empregado nunca tive. Empregado registrado, não. Ah, então, mas... Não, ele tinha ajudante. Ajudante? Tinha ajudante, é. Como ajudante. Que ele pagava esses ajudantes? Ah, isso é a parte... Eu era muito pequena nessa época. Era... Deveria ter uns 6 anos nessa época, que eu lembro que tinha. Mas as pessoas que ajudavam moravam aqui na propriedade ou não? Não, não morava aqui, não morava fora. Então eles vinham ajudar por dia. Eles vinham ajudar, ganhava por dia. Ganhava igual por até dia. Hoje, que muita gente trabalha aqui trabalha na por roça dia. E ganha por dia. Uhum. Ganha pelo serviço que fez durante aquele período de 12 horas, de 8 horas, eu não sei quanto que gastam aqui na roça. Eu não estou por fora, que eu fui embora daqui da roça faz muito tempo. A senhora saiu da roça com que idade? Saí tinha? Da roça, saí daqui com 22 anos. 22? E hoje eu tenho 69. 69. Ô, Dona Maria do Carmo, que jeito que era essa casa aqui e a propriedade quando a senhora era criança, que cresceu aqui? Olha, aqui onde que é esse bar hoje, esse forró do Ribeirão, aliás, eu sempre falo, depois você corta isso aí. Por quê? É, porque eu sempre falo forró do Ribeirão, que é o meu forró que eu tenho pra lá. A senhora tem aqui um forró? Aqui é eu tenho forró no Ribeirão Vermelho. Ah, que legal. É, nós temos lá um forró. Vocês tocam um forró? Outro casamento meu. Sim. Eu sou casada 2 vezes. A senhora é vivô, né? É, o pai do Zé Carlos, o sogro da Ivone, é o primeiro marido meu. E o segundo é esse que você acabou de conhecer. Sei. Certo. Então aqui era, tinha escola, a casa é a mesma, só que a gente deu uma boa reformada nela. Uhum. A casa é a mesma. Então não tem... Não mudou nada da casa, mudou que a gente reformou. Lá então, dentro, você entrou lá dentro, tem um altar lá, você viu o altar lá dentro? Não, já filmei tudo. Então, já. Tem um altar, tinha missa aqui, a minha primeira comunhão foi feita aqui. Ah, é? Fiz a primeira comunhão com 8 anos. O padre vinha aqui rezar missa? Vinha rezar missa na minha casa, aí dentro. Uhum. A gente tem foto, tudo aí da minha primeira comunhão. Tem fotos? Tem fotos. Uhum. Tem fotos tiradas da frente da casa, que agora tampou a frente da casa, mas a frente da casa era bem, bem visível. Era mais limpa, né? Era mais limpa, bem não tirada na frente, e agora a gente... Mudou muito, pôs muita coisa em volta da casa. Uhum. Tinha um alpendre bonito na frente. Tem um alpendre nas fotos. Então era isso. Então, mas... Nós tínhamos engenho. Ah, então, engenho de cana. Meu pai fazia rapadura. Uhum. Nós tínhamos um laranjal maravilhoso. Tinha moinho, sabe aquele moinho de fazer fubá? Sei, com a pedra. Tocado toda a água. É, com a pedra. Deixa eu ver o que nós tínhamos mais aqui. Acabou. Já falei do laranjal, tinha muita coisa. Tinha monjolo. Uhum. Tinha uma água boa, agora acabou a água. Da onde que vinha essa água? Da serra. Da serra? Da Serra dos Pereira. Mas vinha pelo chão, assim? Vinha pelo chão, vinha tudo pelo chão. Tá. Agora que tá encanado, mas agora tá vinha, encanado. Vinha tudo pelo chão. E a gente, nossa, era dessa época, a gente fala assim, era essa era feliz. Não, feliz é a época que a gente tá. É feliz essa época, antigamente, porque a gente vivia naquele tempo. Depois, à medida que a gente foi crescendo, foi mudando, foi casando, foi viuvando, fui ter os filhos, casei de novo, mudou a minha vida completamente esse segundo casamento. Uhum. Então... Mas vamos voltar lá para trás, que foi muito rápido. A senhora é mais velha que sua irmã, não? Não, ele é bem mais velho. Ele? Ele é 12 anos mais velho. 12 anos? 12 anos. Então a senhora veio rapa do tacho. Eu fui a caçula. A caçulinha, né? A segunda e a caçula. Tá certo. Então, o pai plantava aqui na região mesmo, em volta plantava da casa? Plantava nas terras da gente, que era mesmo. O que, mesma que terra. Ele plantava? Plantava milho, feijão, arroz, essas coisas mais que plantava. Mandioca, é o que a gente plantava aqui. E colhia. E vocês guardavam aqui alguma coisa? Guardava, plantava o arroz pro ano todo. E guardava que jeito? Tinha uma tulha de arroz, guardava, era na tulha. Então tinha a tulha e guardava o arroz pro ano todo. Pro ano todo? Todo. Eram 12 meses o ano, então era 12 alqueires que ficava de arroz. Era um alqueire de arroz por
O alqueire é a medida. É, o alqueire é a medida. De volume, é, né? De volume, de volume. Tá. O alqueire, um alqueire por mês você gastava. É. Tinha chiqueiro, plantava, tinha porco. Uhum. A gente, quando eu morava aqui na Oscar, que eu era pequena, a gente não comprava nada na cidade. Tinha tudo, fazia tudo, fabricava tudo aqui. Uhum. Farinha de milho, farinha de mandioca, polvilho, tudo isso a gente fazia. Ah, então vocês faziam farinha de mandioca? Fazia farinha de mandioca. E como que espremia a massa da farinha de mandioca? Tem um... Tinha uma... Como é que se diz? Tipiti, não. Ah, eu esqueci. Ou como... era prensa? É uma prensa, tinha prensa. Prensa toda cheia de buraquinho, apertado, saiu... Mas era uma caixa essa prensa? Era uma caixa, descia a prensa em cima. Descia a prensa em cima. Aí saía tudo, saía a farinha prontinha, sem lavar. Sem lavar. A farinha lavada é uma coisa, a farinha lavada era para fazer talhada, rapadura. Ah, sabe o que é talhada, né? Eu sei. Então, eu sei, mas eu quero que a senhora fale para ver se é diferente do que eu sei. Não, fazia a mesma massa da como que se diz? Da mandioca. Da rapadura. Ah. Só que tinha um ponto que tirava, punha no coxo, que meu pai batia com a colher de pau. Aí jogava a massa ali dentro. Jogava a massa de mandioca lavada ali para fazer, fazer a talhada. Pra fazer a talhada. Punha aquele gengibre. Entendi. E fazia a talhada. Meu pai, aqui quando eu morava com ele, que era pequena, a gente vivia do que produzia. Do que tinha aqui. O que tinha, que produzia, era vaca, era leite, era tudo. Era queijo, minha mãe fazia. Então a gente vivia disso aqui na roça. Se eu falar para você, que a única coisa que a gente comprava aqui na cidade era o sal, que não produzia o sal na roça, que tudo a gente produzia aqui. Era o sal e a carne de vaca, porque a gente não matava a vaca para comer a carne, porque não tinha no que guardar. O porco ainda tinha, que punha carne dentro da gordura, fritava a carne e punha dentro da gordura. Uhum. Não tinha, mas a carne, a única coisa que comprava na cidade é a carne de vaca e o sal que não produzia aqui na roça. Mas produzia tudo aqui na roça. O sabão, que jeito era? O sabão, sabe aquele coisa, rebutaio de carne? De porco, de vaca, não de vaca, de vaca não matava vaca, de porco. É de porco. Então aquilo minha mãe punha soda e ali ficava no fogo. Mas ela punha soda ou ela punha de coada? Punha assim? Soda e de coada também. Botava os dois. Punha os dois. Quando ela queria fazer rapidinho, ela punha os dois. Punha quando soda. Ela queria, ia punha o barreleiro. Barreleiro. É, fazia o barreleiro. Ela tinha o barreleiro. Fazia o barreleiro e ia ali fazendo, pegando todo dia e cozinhando e pondo. Pegando todo dia e cozinhando e pondo. Até que dava o ponto dava do sabão. Ponto, né? Era sabão de cinza. Moreninho, bem escuro, bem quase preto mesmo. É. Então enrolava na mão aquele compidinho assim, e para lavar roupa era uma beleza. E para tomar banho era esse também, não? Olha, às vezes tomava banho com esse também. Quando não tinha sabonete. Não tinha sabão de... E não machucava a gente, não. É. Até era bom. A senhora sabe que eu uso sabão de cinza para tomar banho hoje? No cabelo, não. Tudo? Não, é uma beleza. Ele deixa mais macio deixa o cabelo. Mais macio. É que nem se passasse um creme assim, né? É, isso mesmo. E a mãe não colocava nada no sabão, assim, tipo uma babosa, um mate de mango? A senhora lembra de botar planta? Não, mate de mango ela punha. Punha. Babosa não. Babosa não. Babosa não, não. A senhora não lembra por quê, né, de certo? Não lembro, porque eu... Não interessava. Não interessava muito, ela é menina, mocinha, menina, menina moça, nem interessava o que estava fazendo. Mas o que a senhora ajudava a mãe, então? O que a senhora fazia quando era criança? Não, eu não ajudava nada. Eu era dondoca. Não acredito. Não fazia nada. Com dois filhos, a senhora... É, não aprendi a fazer nada. Meu irmão ajudou muito. A minha mãe e meu pai, que na roça, casou nesse casarão, morou nesse casarão casado. E depois que ele fez a casa na frente lá. Uhum. Aí, então... Mas meu irmão trabalhava. Eu não trabalhava. E o que a senhora fazia, então? Como dizer? Pra dizer a verdade, eu não fazia nada. Porque não podia brincar com as outras meninas. Não? Não, não podia. A senhora estava falando que não tinha amiga. Não tinha amiga. Não tinha amiga. Tinha amiga da escola. Mas durante o período da escola. Aí fora tá do bom. Período. Não tinha esse negócio de um na cada outra e na cada outra, não. Não. Não tinha, não. Não tinha esse problema de a pessoa ir numa casa e na outra, não. Era amiga, colega minha, só da escola. Do horário da escola. E a minha mãe dava as quatro séries. Em 8 horas de aula, em 4 horas de aula, as 4 séries. Mas primeiro, a senhora... segundo, terceiro e quarto. Antigamente, mas... primeira série. Antigamente a gente chamava de primeira série. Isso, é. A sua mãe foi sua professora, foi então? Foi minha professora. O que eu aprendi foi com a minha então, mãe. Então, bem dizer, só ficou aqui vivendo nesse mundo, não precisava nem não... sair. Nem sair, tinha tudo nessa época que eu morava aqui. E a senhora não sente falta? Não sente falta? Às vezes eu sinto falta, sim. Não gosto de ficar lembrando muito passado, assim, de ficar nostálgica, não. Não sou dessa, não. Não, não. Ah. Eu sou apegada à família, sou de câncer. É. Sou apegada ao passado. Eu também sou de câncer. Ah, é? É. Sou apegada ao passado, porque câncer é pegada muito ao família, passado. Né, é família, pegada à família. Não, isso aí é pegada à família, eu sou. Mas ficar lembrando que acabou, não. Mas por que a senhora não gosta de lembrar? Tem alguma coisa que foi ruim naquele tempo? Ah, era muito presa, né? Meu pai com a minha mãe eram muito severos.
E o que passava na sua cabeça, assim, quando eu for adulto eu vou fazer isso? Quando eu falei, quando eu casar eu vou me libertar. Eu falava, ela falou assim, a hora que você casar, minha mãe falava pra mim assim, a hora que você casar, seu marido que vai tomar conta de você. Eu falei, tá bom, vai tomar conta de mim. Eu que vou tomar conta, aí você é dona do meu nariz. E realmente. Foi o que me libertei, casei, a pessoa casa fica presa. Não, o casamento meu foi uma libertação. E como que a senhora escolheu o seu marido tanto? Meu pai e a minha mãe que escolheram. Eles que se escolheram? Antigamente, meu filho. Faz 52 anos que eu, o primeiro casamento. Eles que escolheram? Eles que escolheram meu casamento. Mas então, a senhora corria o risco do marido ser uma pessoa muito... Ser outro igual meu pai e minha mãe. Não é ser igual meu pai, ser... Rígido com a senhora. Rígido comigo, não, ele não foi. Não. Ele não foi? Não foi. Então a senhora foi abençoada, hein? Foi abençoada. Não deu certo o meu casamento. Já vou, pode entrar nessa parte? Pode. Meu primeiro casamento não deu muito certo. Foi casar um casamento sem amor. O pai que ruma, pai e mãe que ruma, como é que você pode casar? Sendo que você não amou. Mas você casou. Eu casei para ficar livre. Então a senhora não quis nem saber quem era, a senhora saiu. Não, fora. Eu sabia quem era. Ele é irmão da mulher do meu irmão. Sim, mas o mais importante era escapar do pai e mãe. Era escapar do pai e mãe. Era escapar do pai e mãe, que era muito severo mesmo. Nossa senhora. Severo, eu ainda falei um dia eu falei pra minha mãe assim, um dia se eu casar e tiver uma filha mulher, ela vai ser tudo diferente de mim. Ela falou assim, a filha é sua, você faz o que você quiser. A minha filha, eu sei o que eu tô fazendo. Ó, dona Maria do Carmo, mas por exemplo, não caiu uma revista na sua mão? Não. Não, eu casei inocente completamente. Era inocente, inocente, como inocente. Do mundo. De tudo. De tudo. Inocente. Mas eu vejo a senhora hoje, né? Pelo telefone, quando o seu neto estava conversando, eu já senti que a senhora é uma pessoa decidida. Sou. Ele perguntou, a senhora falou, daqui a pouco eu tô aí, já tô indo, não sei o quê. Eu falei assim, já gostei do jeito que ela falou, né? Não, eu sou dessa. Às vezes eu penso bastante para fazer as coisas. Não, tem coisa que você tem que pensar para fazer. Sim. Mas tem coisa que você vai, não, é agora ou nunca. É agora ou nunca. Eu vejo, a senhora está com 69 anos, está tocando um forró aí. Estou tocando um forró. Então, para a senhora, parece que a idade é secundária. Não, eu não aparento a idade que eu tenho, não. Não. A minha energia não tem... Exatamente, a sua energia. As pessoas que me conhecem lá do forró e aqui da roça, as pessoas que me conhecem, que são mais próximas, falam que eu tenho rodinha no pé. É, parece mesmo. Eu tenho rodinha no pé. Para me afetar, precisa ser uma coisa muito grande para me sei. Afetar, para me afetar, para me derrubar. Estabilizar, né? Me estabilizar e tem que ser uma coisa muito, muito forte. Aí, como disse, eu caio, mas levanto dali e estou em... Como a minha nona fala assim, a senhora cai no chão, a senhora levanta-se, fica linda, forte no salto. Então, mas assim, a senhora queria se libertar, né, dos pais. Mas a senhora não tinha ideia, assim, de estudar, viajar, essas coisas? Não, eu tinha ideia de viajar. Não sabia nem o que era viagem. Eu queria ser professora, igual a minha mãe. Ah, você queria ser professora. Só que ela falou assim, não, quero que você seja professora, que você tem que ficar, tem que estudar na cidade. Na cidade você não vai estudar. Ah, para não deixar a senhora ir para a cidade, então? Para não deixar estudar. Aí eu fui, até que ela conseguiu lá na escola normal de Paraisópolis. Conseguiu, para mim ficar internada lá. Sei. Aí eu fui, fiquei uma semana na escola normal. Era de freira? É a mesma que tem hoje, até hoje, em Paraisópolis. Aí eu fui, fiquei uma semana só lá. Não aguentei, filho. Era pior que na minha casa. Pior que na minha casa. Falei, liga, chama minha mãe que eu quero ir embora, eu não quero ficar. Mas então, a senhora não ia nem, por exemplo, Semana Santa para ver a procissão? Não, isso ia, mas junto com a mãe. Junto com a mãe. Olha, o meu primeiro casamento, eu namorava junto com a minha mãe. Minha mãe na sala, ele pra lá e eu pra cá. Que beleza, hein? Mas olha, dona Maria do Carmo, isso aí não é privilégio seu, porque todas as pessoas que eu entrevisto, um pouco mais velhas, elas contam a mesma história, né? É, a história é a mesma. É. Agora que a história muda, que cada um tem seu... Uhum. Como diz, cada um faz o que é da vida, então o meu não é, tem que fazer o que o pai quer. O pai quer aqui, é aqui. Tá certo. A senhora falou de o signo de câncer, alguma coisa, a senhora sabe até algumas qualidades. A senhora segue a religião católica ainda ou não? Sigo. Segue. Sigo, sim. Mas a senhora usou o termo energia e falou de astrologia, eu falei assim, será que a senhora... Não, eu falo mesmo essas coisas, mas não é que eu sou, como é que se diz, que eu acredito nisso. Ah. Eu acredito em mim.
Que se eu sou de câncer, eu acredito em mim, o que eu faço, mas eu sou católica, apostólica e romana e praticante. E praticante. E praticante. Vai à missa todo domingo ou vai mais agora ainda? Não, agora não tem mais. Nem agora missa. Tem missa. Agora nós estamos na pandemia e não tem missa. É verdade. Esqueci de falar da pandemia, não tem missa. Uhum. Mas vou todo domingo na missa. Uhum. E rezo todo dia. Todo dia. Todo dia. Uhum. Sou católica, sim, nossa. Ô, Dona Maria do Carmo, seus filhos, a senhora teve em casa ou teve no hospital? O primeiro foi no hospital. Uhum. Foi no hospital, que é o João. Foi no hospital. Ele, como eu disse, é aquele negócio, primeiro filho, você é bobo de tudo, não sabe nada. E aí acabou, precisa ir para o hospital. O Zé Carlos não, o Zé Carlos nasceu nessa casa aqui na nossa. Então, ele falou nesse mesmo casarão. Que nasceu nessa casa. Uma noite de carnaval. Porque não deu tempo de ir para... Não, não deu tempo. Ele nasceu antes do prazo marcado. Ele falou, foi igual um quiabo, né? Foi isso que ele falou. Três, como diz, não sei se posso falar isso, três dores ele nasceu. Sim, claro. Por um pouquinho não nasce sozinho comigo na cama, sem minha mãe. Minha mãe era... Isso que ele falou, no braço da avó. Minha mãe era parteira. Nasceu muita criança na mão da minha mãe. Mas então por isso que vocês ficaram tranquilos também, né? Por isso, ela nasceu. Ela não queria fazer meu parto, não. Ela falou, não, não quero. Ele nasceu uma semana antes do marcado. Uma semana antes. Tá. Ah, por isso que errou, né? É, aí quando ia, a gente ia pra cidade. Uhum. Se fosse na semana que tava marcada, a gente ia pra cidade. Estaria lá, né? Aí na cidade. Aí ia pro hospital. Tá tudo marcado pra fazer no hospital mesmo. Mas não veio antes. Nasceu antes do prazo. Ô, Dona Maria do Carmo, a sua mãe de vez em quando então dava umas saídas assim, né? Por causa... Não, deixa eu te contar. Eu convivia com as pessoas. Falei que era presa, mas eu convivia com as pessoas. Que tinha muita festa nessa roça. Muita festa na minha casa. Ah, tá. Tinha festa. Aqui fazia... Antigamente, cada fazendeiro da fazenda fazia um forró, brincadeira de forró à noite nas casas. Então chamava para fazer uma coisa, mutirão, juntava aquele bando de povo e vinha fazer o jutório, aí fazia, aqui em casa, o que nos outros lugares não lembro o que fazia não, mas aqui em casa era para limpar a água, a água que vinha movia. Da serra, limpar o canal da água que vinha. Então juntava 20, 30, 50 homens. Nessa Olha. Época aqui era muito, tinha muita gente, agora também ninguém. Mas nessa época tinha muita gente, então fazia esse mutirão. Então começava lá onde que era o açude, tinha um açude. E eles vinham fazendo, limpando até chegar aqui onde que era o bujolo nosso, a bica de água onde que lavava a roupa. Uhum. Então aí vinha até ali. Então quando era ali por umas 5 horas, todo mundo chegava. Aí todo mundo ia para casa, tomar banho e voltava à noite pro forró. Aí fazia o forró de ramada, sabe? Que é isso? Ramada? Ramada, deixa eu explicar pra você. Pegava bambu, cortava aquele coisa de bambu e trançava tudo com bambu em cima. E depois pegava as folhas do bambu e punha por cima e cobria. Ah, pra cobrir? Pra cobrir, e era no chão batido. Então você ia dançando de noite, sai até 4 horas da manhã, o povo dançava. E tinha catira, não? Tinha catira também, tinha catira. Aí o povo dançava o forró, aquele forró que o cara tava com a sanfona de 8 baixos. Sei. Aquele funk-funk a noite inteira e o povo dançando. Uh-huh. Isso aí era poeira levantando e o povo dançando. E a senhora podia dançar? Não. Só podia dançar com mulher. E dançava com mulher? Dançava com a mulher, com dançava com as meninas, com as mocinhas, com a pessoa mais velha, eu podia dançar, mas não podia dançar com... Via as outras meninas dançar com os outros homens, mas eu não podia dançar. Com pessoa mais velha podia? Homem mais velho não, só não, mulher. Só mulher? Só mulher. Uhum. Com homem não podia dançar. Nunca pude dançar com homem. O dia que eu fui dançar com homem... não é bom nem lembrar o que eu apanhei da minha mãe. Apanhou? Aí eu dancei com meu cunhado, que ia ser meu cunhado futuramente. Nossa senhora. É, dancei com meu cunhado. Ah, mas apanhei. E meu marido tava junto com ele esse dia. Aí eu falei, depois vou dançar com seu irmão. Falei pra ele, meu cunhado, vou dançar com teu irmão. Ele falou assim, vai dançar, que é? Ele não sabe dançar não. Meu irmão não sabe. Eu falei, não, mas eu ensino. Ah, apanhei aquela noite mesmo. Minha mãe chamou lá em cima e me bateu durante e falou... Ela bateu e não deixou descer mais. Com o que ela batia? É o que tivesse na mão, meu filho. O que tivesse na mão. O que tivesse na mão, o alcance dela, ela batia. Mas ela batia mais com chinelo. É que o pessoal fala da vara de marmelo, né? Não, não. Vara de marmelo nunca bateu. Batia com chinelo. Chinelo mesmo. Chinelo mesmo, não era vara de marmelo, não. Mas não. A senhora foi dançar de inocente? Ou a senhora não, sabia eu... que... Foi não, tentar, eu né? Fui, eu fui tentar. Não, primeiro meu pai dançou comigo. Aham. Uhum. Aí meu pai dançou comigo. Eu falei, você dançou comigo, eu posso dançar com outra pessoa, né? Ele dançou, porque antigamente era assim, o pai dançava com as filhas daí depois podia dançar com todo mundo. Uhum. Mas aí eu peguei e fui dançar com o que é cunhado meu até hoje, tipo, ele tá vivo, meu marido morreu, mas ele tá vivo. Uhum. Aí eu fui dançar com ele, mas apanhei aquela noite e eu não pude descer mais pra fora. Tive que dormir chorando. Nossa. É. Ela não deixou a senhora descer deixou, mais? Não deixou descer mais no forró. E esse forró fazia, esse
que eu tô contando que fazia, isso aí fazia direto. Uhum. Todo ano fazia. E era nessa época do frio. Era na época do frio. Limpava. É, que aí tinha pouquinha água, então era fácil pra limpar. Ah, pra limpar entendi, claro. O negócio, o regular, né? A valeta. É, valeta. As músicas que tocava Dona Maria do Carmo, se ela lembra o que era? Deixa eu puxar pra memória. Vocês tinham um rádio aqui, não? Tinha rádio, tinha luz elétrica. Era própria da água, tocada nessa água. Era gerador, né? Era um gerador. Era um gerador, tinha luz elétrica, sim. Tinha rádio, que pegava mais a Rádio Paraisópolis. A Rádio Paraisópolis é a Aparecida do Norte. Porque a minha mãe assistia a missa pelo rádio na Aparecida do Norte. Tá, e na Rádio Paraisópolis tocava música e notícia? Tocava música e notícia. A gente escutava mais o programa das 10 e o programa das 5, que era Recordando o Passado. Ah, é? Que tocava só a música do passado da minha mãe. Ela adorava. Aham. Meu pai e minha mãe foi um pé de valsa. Por isso que eu gosto de dançar. Hoje meus filhos gostam de dançar, meu neto gosta de dançar. Tá no sangue, tá né? Tá no sangue. Que interessante. Meu pai com a minha mãe era um pé de valsa, nossa senhora. Aham, uhum. Que legal. Então, eu perguntei do rádio, porque eu queria saber se o pai, a mãe, algum tio, se eu contava causo, vinha em casa pra contar alguma coisa, história. Quer ver quando que fazia? Quando juntava os povos pra fazer as coisas, que aqui era assim, todo mundo que ia fazer, juntava pra fazer. Era pra moer a mandioca, o povo vinha para ajudar, era para descascar milho, o povo vinha, era para debulhar milho, o povo vinha, todo mundo ajudava. E vocês mexiam com fumo, não? Fumo? Não, para destalar fumo, não juntava. Não me lembro. No tempo do meu avô, sim, a minha mãe contava que fazia isso, destalava fumo, mas na minha época, não. Então vinha a turma. Aí o povo ficava com, punha, sabe, um prato com brasa no chão, nesse tempo de frio, sim, muito gelado. Então fazia um prato assim em volta e punha brasas para esquentar o povo. E ali o povo ficava contando caso. Contava caso de mundo sem cabeça, de coisa. Eu tinha pavor, eu tinha medo dessas coisas. A senhora escutava ou não? Ah, quando eu escutava, eu corri. Não queria? Gost... Não tinha pavor disso aí. De falar em como é que é? Em Saci Pererê, em fazer. Eu não sei porque que eu era uma menina medrosa. Pai e mãe que punha medo na gente. Não faz isso que é perigoso. Não faz aquilo que é isso. Não faz aquilo. Então, aquele negócio antigamente, o povo vivia. Pelo menos eu, tô falando da minha parte, eles me deixavam muito com medo das coisas. Uhum. Então eu corria, negócio de saci, falava de saci pererê, muro sem cabeça, nossa senhora. E a senhora nunca viu nada à noite? Não, até hoje não. Porque a senhora também não andava à noite sozinha. Você não andava, andava de dia, de noite pior. Quando a gente saía em rezar, tinha muito terço na região, a gente saía com aquele coisa de bambu, chamava tocha, de bambu com querosene, punha, pano, e saía clareando a estrada para ir na casa do vizinho rezar. Então nessas horas podia ver coisa, né? Podia ver mas coisa. Mas não viu? Não, eu estava sempre grudado com o pai e a mãe. a segurança. Pai e mãe é a segurança de uma criança pequena. Com certeza. Então eu nunca vi nada dessas coisas, não. Nunca tive problema de ver essas coisas, não. Porque se eu visse, nossa, eu apavorava. Ô, Dona Maria do Carmo, e as roupas que a senhora usava? Quem que fazia? Era minha mãe. Ela costurava? Costurava. Minha mãe costurava para todo mundo aqui. Era uma costureira também. Minha mãe era tudo. Minha mãe era agricultora, ela... Parteira. Parteira, fazia tudo, juntava com meu pai, fazia tudo com meu pai. Tudo que meu pai fazia, ela sabia fazer. Essa casa aí, aquele madeiramento agora é novo, mas madeiramento velho, ela que serrou com meu pai, todinha. Ela ficava embaixo na serra, meu pai em cima, aquela serra que puxa. Sim, é de pinheiro, né? É de pinheiro, antigamente era. É. Foi serrado ali mesmo, tinha até algum tempo atrás, ainda tinha, mas depois passou a máquina e acabou o lugar. O estaleiro, né, de serrar? Tinha, tem um estaleiro. Ainda lembro, quando eu mudei pra cidade, tinha um estaleiro. Uhum. Aí ela mesmo serrava. Então ela fazia de tudo. Além de ser professora, parteira, era agricultora junto com meu pai. Arrancava pasto de enxadão junto com ele. Não é que a senhora falou que meu pai era agricultor e a mãe era professora. Parecia que a mãe não fazia essas coisas. Não, fazia tudo. Tudo. Era professora aquelas 4 horas de aula. Do meio-dia às 4 da tarde. Essa aí ela era professora. Fora disso, ela era tudo, fazia tudo. E ainda fazia comida. Fazia comida. E cuidava da casa. Cuidava da casa, cuidava de tudo. Mas então, quem que ajudava ela? Por exemplo, se a senhora não ajudava, quem que ajudava ela na casa? Ela tinha uma menina, que ela criou essa menina. Ah, criou essa menina. Morava com vocês? Morava, chamava Lourdes. Ah. Morava, até esse tempo atrás ela veio passear aqui, veio recordar. Uhum. Ela mora em São José dos Campos. Ela tá viva até hoje. Ela cuidou de mim. Ah, quando era babá. Tá. Cuidou de mim. Ela morava, minha mãe pegou. A família é muito pobre, pegou ela para criar. Tá. Tanto que ela saiu casada da casa da minha mãe. Uhum. Então essa aí é ela que ajudava a gente. Eu tava sentindo falta de alguém ajudando sua mãe, viu? Porque de tanto que ela faz de coisa. Ela ajudava, sim. Ela ajudava e tinha mais uma pessoa, uma... Não tô me lembrando. Tinha mais uma pessoa? Tinha mais mulher. Uma pessoa, mulher. E não tinha homem que ajudava o seu pai também? Era o seu irmão? Não, era o meu irmão. Era irmão. Até eu crescer que ficava bom, meu irmão já era homem feito.
então já ajudava. Quando ele tinha 12 anos, eu tinha nascido com 12 anos mais velho que eu. Depois, até os 12 anos, ele já tinha 24 anos, então ele já era homem feito. Entendi. Então eu não lembro disso aí. Fazia muitas coisas. Não estou lembrando quem que é a outra que morava dentro da casa. Morava com a gente. Alguém. Morava, não estou lembrando quem que é a outra. Uhum. É uma mulher mesmo. Carmen, quem que é a outra que eu lembro? Meu Deus. Dona Maria do Carmo, esqueci de perguntar do banheiro. Tinha banheiro dentro da casa ou era não, fora? O banheiro é aquele banheiro de buraco, como antigamente. Com uma casinha, com assim? Com uma casinha, banheiro de buraco. Isso passava uma água embaixo, assim, não? Não, era aquele de buraco mesmo, de não buraco. Era com água, não. Vocês não. Jogavam uma terra em cima cada vez que usava? Às vezes meu pai... Quantas vezes falaram para ele que era para jogar cal virgem? Isso. Olha, dava um trabalho para achar esse cal virgem nessa época que eu era menina. Uhum. Era só jogar. Saiu o cheiro. Acabava. É. Uhum. Cal virava tudo terra lá embaixo. Eu vou fazer uma pergunta que tem gente que acha que é muito sem educação o que eu faço. Mas se a senhora não quiser responder, pode falar. O que vocês usavam de papel higiênico? Olha, às vezes... Ai, meu Deus, o que eu usava? Não era folha? Não. A senhora não lembra? Ai, deixa eu ver. Acho que era pano. Minha mãe, acho que a minha mãe rasgava os pedacinhos de pano. E jogava lá dentro mesmo. Não, jogava lá dentro. Sim, mas assim, você já ficava ele lá... Já deixava, ah, ele já deixava lá. Penduradinho assim, com um preguinho na parede, penduradinho. Uh-huh. Então você puxava... Limpava e jogava lá dentro. É. E de noite, assim, se a pessoa queria ir no banheiro de noite? Não, aí tinha o tal de urinol, né? Ah! É, pinico. Pinico. É melhor. Ficava embaixo da cama. Ficava embaixo da cama. Era um pinico. Porque não tinha jeito de sair pra fora de noite no escuro. Pois tinha ponto, sem luz, sem nada. Então, uh-huh. É difícil. Então, cada quarto da casa tinha um pinico. Tinha um pinico. Tinha um pinico de noite e de manhã cada um levantava e jogava o seu fora. Uh-huh. É, já usei isso aí também. Eu já fiquei em umas casas que não tinha banheiro. A casa era antiga e a pessoa não quis mexer na casa do jeito que era, né? Então a gente levava um pinico lá. A casa aqui, eu não queria mexer muito nela não, mas eu falei que a juventude que vai ficar nessa casa, eles não vão querer coisa velha. Eles vão querer coisa mais moderna. Por isso que eu fiz aquele banheiro novo lá. Uhum. Tá mudando a casa, tá reformando a casa, então... Tá acabando o estilo da casa antiga. Tá. Tá acabando o estilo, mas eles são jovens. É a vontade deles, né? É a vontade deles. Então se é a vontade deles... Deixa eles, uhum. que eu faça do jeito que eles querem. Mas o alpendre, como era antigamente, vai ser feito. Ela falou. É, vamos fazer de como era antigamente. Vamos refazer ele. Que legal. O Dona Maria do Carmo, a senhora agora está na pandemia, o forró não está funcionando, não, né? Não está funcionando desde março. Está parado, está fechado. E o que a senhora acha? Como que a senhora passa seu tempo, assim? Porque isso ocupava um tempo da sua vida, né? Não, ocupava bastante tempo. Na quinta, sexta, sábado é o dia que mais eu tinha ocupação. Do forró. Depois que terminava era limpar e antes era preparar. Na quinta-feira era preparar tudo para sexta e sábado fazer a faxina. Mas agora o que eu faço? A gente tem uma tapeçaria em Paraisópolis, lá no bairro Ribeirão Vermelho. Ah, tá. O meu atual marido. Ele é tapeceiro. É tapeceiro. A gente faz sofá. A senhora ajuda ele? Ajudo. Que legal. É, eu trabalho com ele, faço isso. Então vocês não pararam? Não paramos. Uhum. Não paramos. Tanto que não, a gente... Tá certo, a gente tá parado, tá isolado do mundo, não pode estar saindo, não pode estar abraçando ninguém, não pode estar indo em festa, não pode estar indo em lugar nenhum, tá fechado dentro de casa. Mas é pra gente é como se não tivesse na pandemia. Sim. Porque a gente tá fazendo o servicinho da gente Vocês continuam, né? Estamos continuando. E isso aí faz bem pra memória. Se você ficar com essa pandemia parado, pensando, você acaba... Nossa, daqui a pouco você tá com infarto. Não, daqui a pouco você tá com infarto, tá com derrame. Uh-huh. De tanto pensar. Tem amigos meus que teve problema de derrame, de tanto pensar nisso aí. Que não tinha outra preocupação para fazer. É. Eu tenho um cachorro lá que é bravo para cuidar, tenho uma horta lá no Ribeirão. Ah, só tem uma horta? Tem uma horta lá, tem uma horta aí que eu cuido. Então, tem o forró mesmo, que eu vou lá toda hora, dou uma faxininha, uma limpadinha nele. É, não pode parar, não pode pensar. A senhora falou de horta, eu lembrei. Quando ficava doente, né? O que vocês faziam aqui de remédio? Era só remédio de mato. Só que remédio de horta. Minha mãe tinha tudo quanto era tipo de remédio. Então, era difícil ir pra cidade pra pegar um remédio. A senhora lembra os remédios que ela usava e pra que servia? Ah, não lembro, filho. Era pequena. Esse remédio comum que a gente conhece aí. Que é, ai meu Deus, erva cidreira, aquele hortelã, essas coisas eu lembro. Mas ela fazia lá na horta, tinha tanto remédio lá na horta que ela fazia o chá. Principalmente a pessoa quando tá com bronquite, com o peito cheio. Tinha um remédio que ela fazia peito meladinho no fogo lá e dava uma beleza. Uhum. Mas que era Guaraguatá que chamava. Caraguatá. Caraguatá é um. É umas ameixinhas. É amarelinha, ela fazia isso aí. Isso aí curava. Isso tira catarro. Tira catarro, mesmo. Ela fazia isso. Guaco aí. De certo também, né? É, deveria ter guaco também junto. Mas sabe, eu tô falando pra você que eu não lembro, não me envolvia muito com esse negócio de roça com a minha mãe, das coisas que ela fazia. Era isolada.
Mas brincando de boneca sozinha. Tem a minha boneca até hoje? Tem. Tá aqui na minha casa, aqui na roça. É de louça ou não? De louça. De louça. Ai, aquela... vamos ver se acha depois... ela. Não, dá lá guardadinho. Tá depois guardada? Você mostra, depois você filma ela. Filma ela. Ela tem, eu tô com 69 anos, ela tem 65 anos, a minha que boneca. Que legal. Mas a roupa é a mesma ainda? Não, a roupa acaba estragando, né? Tanto brincar, ela, eu brincava. Tá sem meninas... roupa. Não, não tá sem roupa, não. Eu mandei fazer. Mandei restaurar ela. Uhum. Tá uma roupa até bonita lá. Mandei um restaurador que tem aqui em Paraisópolis. Que legal. É. E a sua mãe, por acaso, não era benzedeira, não fazia oração para os outros? Benzedeira de quebranto. Então, isso aí eu imaginei que ela fosse. Fazia quebranto, uma benzedeira de quebranto. E ela não passou para ninguém. Não passou para ninguém? Não passou para ninguém. A senhora via ela benzendo? Não. Ela não deixava ninguém ver. Ela ia no não, quartinho? Ela ia no altar. Ah, lá naquele ela altar. No altar, ela fechava, falava pra ninguém ir lá e outra pessoa não podia falar pra ela Deus te pague. Porque ela já sabia que tava pago. Sei. Não precisa falar Deus te pague, não precisa falar obrigado, não precisa falar nada. Ela já avisava que não. Já avisava antes. Uhum. Ela falou, não precisa agradecer, que Deus já me agradeceu. Eu já tive o agradecimento de Deus. E ela não benzia pra outras coisas também, não? Não, só pra isso. Só pra quebrante. Só pra quebrante, é. A única coisa, não, bezia sim, bezia de íngua. Íngua. Né, é um nome científico, agora o nome popular é íngua, tem um nome científico que eu não lembro qual que é o nome científico. Então, ela bezia muito de íngua, e esse eu faço. A senhora faz? Esse eu benzo de íngua. E o que é íngua? Íngua é aqueles carocinhos que dá, assim, que mexe, embaixo do braço, aqui atrás, aqui pescoço, assim, pescoço, aqui nas amidas, quando fica as amidas infeccionadas, então tem aqui as íngua. Nas virilhas tem, tem. Então, isso aí eu faço. A senhora ela passou para mim isso aí. A senhora, ela passou? Ela passou para mim. Essa ela deixava a gente ver. Ela deixava? Deixava a gente ver. É. Uhum. Então, essa ela passou. Isso eu prendo. Tanto que eu benzi uma íngua do meu neto, que esse que é o pai novo agora, que é o Eric. O Eric. Ele... Eu benzi uma íngua dele, o doutor queria operar ele. Uhum. Operar ele da garganta, que ele tava com infecção, queria operar. Eu falei, minha menor, vai operar com ele, eu vou benzer ele, cair com íngua. Eu falei, peguei assim, correu, sabe? Quando pega Sim. assim, corre. Eu falei, tá com íngua, eu vou benzer. Benzei três vezes, acabou. E pode falar como que benze? Pode. Você pode. Pega uma faca numa madeira, E pega a faca e faz em cruz e fala assim, que eu corto? A pessoa responde, íngua. Em nome de Deus eu corto e faço o traço da cruz. Em três vezes eu faço isso aí. Não pode, daí a três vezes fazendo isso aí. Mas... Três dias em seguida? Ah, três dias. Se a pessoa tem fé. Se não tiver fé, não faz nada. Mas não adianta eu ter fé, não. Ah, não adianta. A pessoa tem que ter fé. A que recebe também tem que ter fé. Fé. Não é só eu, não. Ah, os dois têm que ter fé. Os dois têm que ter fé. Precisa rezar alguma coisa? Não, é só isso que fala. É só isso que fala. O que eu corto, a pessoa responde. Aí eu falo, em nome de Deus, eu corto. E faço o X. Uhum. Termino de fazer a cruz. Isso aí é três dias. Se a pessoa tiver fé, se não tiver fé também. Olha, quando eu trabalhava no hospital... Ah, eu esqueci de contar, eu sou enfermeira, viu? Ah, enfermeira? Trabalhei no hospital muitos anos. Mas a senhora formou de enfermeira ou não? Eu formei em auxiliar. Auxiliar. Auxiliar, auxiliar de enfermeira. Eu nunca contei isso, estou contando agora, o povo vai saber. Não sei se essa moça está viva ainda, se morreu, porque ela estava internada no hospital, estava com problema na perna, com falta de circulação. O povo queria, não sei se eu vou poder falar isso, o povo queria, o doutor queria amputar a perna dela. Ele não está falando o nome queria de ninguém. Amputar, não sei quem que é, o doutor queria amputar a perna dela. Eu falei para ela, ela falou para mim assim, o que será que vai acontecer com a minha perna, meu Deus? Eu cheguei nela, pus a mão na perna, falei, você acredita? Você tem fé? Você acredita que se eu fizer uma oração em cima da sua perna, você acredita que você vai sarar? Ela falou assim, tenho fé. Estou tendo fé em tudo que o povo fizer para mim, eu quero fazer, porque eu não quero ficar sem perna. Eu pus a mão na perna dela, e falei assim, peguei a faca e fiz em cima da cama, do colchão dela, assim. E fiz isso que eu falei pra ela, assim, você tem fé? Três dias em seguida eu venho fazer isso com você. Só que você não fala pra ninguém. Ela falou, não falo. Você acredita que cinco dias ela teve alta? A fé dela foi tão grande. Por que que só demorou tanto pra contar isso? Eu acho tão bonito essas coisas. Eu não gosto muito de falar essas coisas, não. É, eu não gosto muito de falar. Não tô falando o nome dela, mas se ela for ver isso aí, ela não sei vai onde saber. Vai ver, ela vai saber que é ela. Uhum. Foi embora, depois eu vi ela na cidade várias vezes. Ela veio tanto me agradecer. Eu falei, não precisa agradecer, filho. Que legal. Nossa. E ela sarou, não cortou a perna, foi viver a vida dela com o marido, sim. Uhum. Tudo é questão de fé. Não é o que eu fiz nela. É a fé dela que curou. Não, Deus não falou, não fala. A fé te curou? Então, é a fé dela que te curou ela. Falar em fé, Dona Maria do Carmo, a senhora acha que hoje o homem tem menos fé? Tem. Tem porque as coisas estão muito erradas.
Se as coisas não estivessem erradas, como está errado, o povo tinha mais fé. Se o povo perdeu a fé, perdeu a religião, ninguém se reza mais, ninguém faz, como é que se diz, ninguém reza, ninguém faz jejum, ninguém faz penitência, ninguém faz mais nada. Vocês faziam na Semana Santa? Nós fazia, na quaresma inteira, na quaresma, né? Toda, quaresma toda. Não, minha mãe não penteava o cabelo na quaresma. A quaresma inteira? A quaresma inteira. Era uma... Não sei se ela fez esse... Alguma coisa aconteceu na vida dela que ela fez essa promessa, não sei. Né? Ou foi... Não, quero fazer isso, quero fazer esse jejum, quero fazer essa... E faz. Então é... E vocês comiam carne na quaresma ou não? A quaresma todinha não comia carne. Todinha não comia? Todinha. Mas peixe podia comer? Peixe podia. Tem o corguinho da água aqui, pegava lambari. Vocês pegavam lambari? Lambari. Fazia paçoca de lambari? Não. Não, não. Não. Isso aí não, nunca fez. Fazia. E fazia paçoca de amendoim? Fazia. Fazia paçoca de amendoim de carne. Ah, carne de porco. De carne. De torresmo. Eita, essa é boa. Isso. Por isso que eu tô falando, quando eu era pequena aqui na roça, a gente não comprava nada. Uhum. Não compravam, que faziam tudo aqui, tinha tudo. Marcava de cada 3 meses, matava um porco. Porco enorme, gordo. Dava. Botava na lata? Chegava gente, de uma visita, qualquer coisa, não tinha. Ia lá na lata de já gordura, pegava lá e já esquentava, já estava feito almoço. Ou então ia, pegava um ovo, frango, no quintal. Geladeira então, não tinha? Não, geladeira não tinha. Não, vocês tinham energia, mas não tinha geladeira. Não tinha geladeira. A energia é só o bico de luz para clarear a casa e o rádio. É só isso. Uhum. Então, tanto que meus dois filhos falam até hoje que a comida que eles mais gostam é frango. Frango e ovo. Outras comidas. Eles gostam sim, mas falar, pô, um monte de carne, isso aqui. Qual que vocês preferem? É isso. Porque isso foi criado no frango, que tinha fartura. Antigamente tinha fartura. Hoje não, nas roças não tem mais fartura. Tinha tudo nas roças antigamente. Tinha fartura, né? Tinha fartura. A pessoa produzia de tudo, produzia, né? De tudo, produzia. Hoje, de tudo. Hoje parece que especializa numa coisa e as outras tem que comprar fora. Tem que comprar fora, é isso aí. A maioria das coisas tá comprando tudo. É. Compra tudo. Porque ninguém planta mais nada. Ninguém planta arroz, não planta feijão, não planta milho, não planta mais nada. Não planta mandioca. A senhora falou que guardava o arroz, guardava na casca? Guardava na casca. E aí pilava? Não, no começo a gente fazia, depois... Meu pai estava achando muito difícil. Aí pegava. Tinha charrete. O carro da gente era charrete. Era uma charrete. Eu lembro da charrete direitinho. Então, hoje que eu vejo uma charrete, eu tenho vontade de entrar. Pedir. Posso dar uma portinha? Pedir para andar na charrete. Mas o meu atual marido falou assim, não, não vai fazer isso não. Você vai vergonhar eu. Eu já caí da charrete, gente. Porque aquele negócio, quando vira, joga. Não, né? Joga. Aí, então, aí põe o alqueire. Eu falei, o alqueire. Sim. De arroz. Né? Alqueire de terra. Alqueire de arroz. Punha o alqueire de arroz na charrete e levava na cidade, beneficiava. E trazia limpinho. Aí trazia um pouco menos, de certo? Não, aí vem menos. Aí vinha, peneirava, vinha a quirerinha, que os pintinhos serviam para os pintinhos comer. E o arroz. Aquela quirerinha não é mais gostosa de comer também, para cozinhar? Sabe? É para fazer sopa, né? Não é fazer gostoso? É gostosa, é a mesma coisa. Outro dia eu comi na casa de alguém, lá em Brasópolis, e eu falei, mas parece que é mais gostoso que arroz. Mais gostoso porque você faz ela Já vem mastigadinha. Você faz ela meio feita sopinha, fica gostosa. Eu gostei de comer aquilo lá mesmo. É assim. Ô, dona Maria do Carmo, essa conversa está muito gostosa com a senhora. Eu não sei se a senhora lembrar de alguma coisa, a senhora pode falar. Mas eu queria perguntar, porque eu acho que em tudo tem um lado positivo, né? E o que, que a senhora acha que essa pandemia veio mostrar para nós aqui, como seres humanos aqui que moramos nesse planeta? Tem alguma coisa boa nisso? Olha, a coisa boa é que as famílias se uniram mais. Que cada um está dentro da sua casa, se une mais. Mas o bom dessa é que a família se uniu. Os filhos se uniu, o marido uniu com a esposa. Tem mais tempo um para o outro. Que antes era só correria. Marido para um lado, mulher para o outro, filho para um lado, todo mundo correndo. Só correndo, uma vida só corrida. Mas o bom que a gente tira dessa pandemia é a família reunida. Mas tem um negativo disso aí também. A família unida briga. É, porque tem que resolver aquele, os problemas aquele, que vinha empurrando. Aquele problema de marido bater em mulher, porque já batia antes, já brigavam antes. Aí, dentro de casa, junto, a coisa que não é positiva nisso aí, é isso aí. E eu vi que tá matando, né? Uhum. Infelizmente. A senhora tem telefone celular? Tem. A senhora usa? Uso. Usa o WhatsApp? Uso o WhatsApp, usa Facebook, tudo. Tudo. Tudo que tem direito, Facebook? É, Facebook, eu uso Facebook também. E a senhora vai no YouTube também, não? Vou no YouTube então também. A senhora vai ver o vídeo lá.
Mas você vai, mas edita aí, tem coisas que não pode entrar, não. Tá. Não, mas me fala o que, que é, assim. Não, eu não lembro mais o que eu falei. A memória minha tá falhando, meu filho. Eu vou fazer 70 anos no ano que vem, meu filho. Eu acho que a senhora só falou. Não, acho que eu falei tudo. Coisa sim. Que não fala tem nada contra não, ninguém. Não, não tem nada, né? Não tá falando contra quando ninguém. Quando a pessoa fala contra alguém, eu tiro, porque eu acho que não ia dar problema pra todo mundo. Não, dá né? Problema, não. Tá certo. E televisão, a senhora assiste? Assisto. O que, que a senhora gosta de ver? Novela. Novela e filme. Ah, disse que a senhora é fã da Globo, né? Ô, meu filho, o povo fala Globo lixo, coisa nenhuma. O melhor canal que tem no mundo, gente. É a Globo, ela fala a verdade, gente. Ela não é lixo, povo. Ah, eu adoro a Globo. É? É, ela é ótima. Você gosta povo, das novelas. Tem mania de falar Globo lixo. Tá certo que tem novela dela, que não é bom exemplo. É. Isso aí, até nessa parte eu concordo. Mas ele não é lixo 24 horas, não. Não, né? Não. Tem coisa que tem presta. Coisa boa, tem coisa interessante. Tem o Globo Rural, não tem um pouquinho? Tem o Globo Rural, tem aquele que passou ontem à noite que falou sobre... Globo Repórter? É, falou sobre pedras preciosas no Jalapão lá, aquele sei, negócio sei. Lá. Então, tem coisa boa, tá certo que tem coisa ruim. Mas em 10 coisas, em 10, anota 10. Não é bem nota, 10 coisas da Globo. 9 é verdade. É. Uma só é mentira. Na minha opinião. Na sua opinião. Na né? minha opinião. Não deixe de vai ver ela um de monte de gente discordando aí. Não, eu sei que tem gente discordando. E tem muita gente discordando. Acho que o Brasil inteiro discorda disso. Não. Tem muita gente que gosta da Globo. O Dona Maria do Carmo, nós falamos das novelas. A senhora assiste todas as novelas ou não? Não todas. Porque às vezes eu, como diz, agora está repetindo, eu não estou assistindo porque já assisti. Ah, tá. Porque não tá fazendo nova. É, não tem nova, tá tudo parado. Eu assisto muito do SBT, a novela do SBT também, que vai acabar no dia 10, também não tem não outra novela pra assistir, porque não tem, já tá repetido. Às vezes não tem o que fazer, eu tenho que assistir a novela repetida. Então, se a senhora assiste a TV aberta, a senhora não tem TV de assinatura? Não tem, eu tenho a Sky. Ah, tem Sky? Tem, então aí eu assisto os filmes, gosto muito de assistir filmes. Que de filme a senhora gosta do quê? Filme romântico, aventura? Eu gosto de filme de aventura. Documentário? Documentário, adoro documentário. Meu marido também adora documentário. De nossa. Natureza? De natureza. Nossa, eu gosto de documentário. Eu gosto de filme romântico. Deixa eu ver mais. Filme policial eu gosto. Policial. Filme policial. Detetive. Detetive. Nossa, adoro filme detetive. Uh-huh. Nossa, na Sky eu gosto muito de assistir aquele... Ai, como é que é o nome do filme que eu assisto lá, gente? Agora fugiu da memória, mas eu sei, a NSC lá, eu gosto daquele canal lá, eu gosto, só tem filme direto, filme um atrás do outro, eu gosto de assistir. Uh-huh. É. Então a senhora se ocupa, a senhora não tem tempo ruim. Não, essa pandemia tá dentro de casa, que eu já fico dentro de casa mesmo. Já ficava mesmo. Não, a única coisa é que a gente saía todo fim de semana, sexta é o forró na minha casa, sábado e domingo era forró em outro lugar que a gente ia. Ah, vocês iam forró em não, outro lugar. Em Pouso Alegre, nossa, tem muitos amigos em Pouso Alegre. Que a gente dança forró lá em Pouso Alegre, conhecemos ele através de forró. Uhum. Tem uns amigos maravilhosos em Pouso Alegre, todo mundo dança forró, foi lá que a gente aprendeu. A gente ia para Brasópolis, para tudo quanto é lugar que tem forró, a gente vai. E a senhora já viajou para outros lugares, longe? Para onde que a senhora já foi? Ai. Aparecida a senhora já foi? Não, Aparecida a gente ia. Ia, agora não tá indo mais. Pai Eterno. Não, nunca foi no Pai Eterno. A senhora já foi na praia, não. No mar? Já. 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 Quando a lua de mel minha, do segundo casamento, a gente foi... Foi em que lugar? Batuba? Foi, não? Não, foi Batumiri. Batumirim, foi Batuba, é. É, Batumirim, a Praia da Caixa que nós somos. Ah. Praia da Caixa. É. Devia não ter quase nada lá, né, na época que vocês foram? Nós fomos... Era casa de amigo lá? Era casa de amigo. Tem uma casa, o cara tem um amigo do Otávio, tem uma casa lá em Ubatuba, a gente foi lá. E fomos na Praia da Caixa. A Praia da Caixa parecia que foi feita só pra nós. Nós fomos meio de maio. Que delícia, hein? Nossa, eu falei pro Otávio, maravilha. A praia é só nossa hoje. É assim que eu gosto de praia também. Assim, a praia é só nossa hoje. Nosso campo 4 foi a lua de mel da gente. Foi lá nessa praia. Nunca tinha ido na praia. Nunca tinha ido. Mas já voltou outras vezes, não? Já voltamos. Já voltei com a minha família. Voltei com meus filhos, já, meus netos. Legal. A gente já voltou lá. Dona Maria do Carmo, qual que é um sonho que a senhora ainda quer realizar? Porque eu tenho certeza que uma mulher com a sua energia... Tem alguma coisa de projeto ainda? Ai, Jesus, qual que é o projeto que tem, gente? Ou é continuar tocando a vida do jeito que está? Não, é continuar fazendo o que eu faço até hoje. Continuar tocando a vida, continuar ajudando a minha família, como ajudando meus filhos, ajudando meu marido lá na tapeçaria. Na tapeçaria. Projeto de vida, assim, para... Porque eu quero fazer aquilo, não. Não tem esse projeto. Quero fazer isso. Vou fazer tudo para chegar onde que eu quero. Não, isso aí não. Eu acho que já estou... Já está bem. Já está bem desse jeito e continuar a vida do jeito que está. Que está maravilhosa, não precisa mudar nada. E a saúde da senhora, como que é? É ótima.
Toma algum remédio, medicamento? Não. Eu tenho um problema de pressão, né? Sei. Pouquinha pressão, então é isso eu tomo. E o resto? O resto... O resto é dançar forró. Não tem coisa melhor na vida, minha gente. Ó, vocês que estão me ouvindo aí. Dança forró é a melhor ginástica que tem na vida. Você mexe com todo o seu corpo. Você mexe com o cérebro, você mexe com as pernas, você mexe com o tronco, você mexe com tudo. Dançar forró é a melhor coisa na vida. Legal. Você não precisa fazer ginástica, não precisa de uma academia. Basta você dançar forró todo dia. Eu falo pra turma, por que vocês vão na academia? Pega na enxada aí e vai trabalhar, gente. Também. Vai correr atrás de vaca, no pasto. Não, dançar forró, adoro forró. Tá certo. Às vezes eu falo pro segundo marido meu, eu falo assim, olha... Ai, um dia eu quero dançar tanto, eu quero morrer dançando forró. A minha alegria na vida vai ser essa, morrer dançando forró. Pronto. Ah, encerrou. Obrigado, Dona Maria do Carmo. Muito joia. Adorei conversar com a senhora, viu? Muito bom. Deus. Não sei se foi o que você... Não, foi melhor. Foi você, melhor. Que você quis saber. Mas não, eu nunca sei o que vai ser o vídeo, né? É. E assim, a conversa vai indo pro lado que a pessoa vai indo, como falando, se não, né? Como se não... De acordo com a conversa. De acordo com a conversa. É isso aí. Obrigado. Ó, gente, dança forró, minha gente. Dança forró é a melhor coisa no mundo. E um abraço para meus amigos forrozeiros. Ah, olha, eu posso fazer um pedido para a senhora? Pode. Vocês não ensaiavam uma dancinha aqui para aparecer no vídeo? Sem música, né? Porque não vai ter... Ah, não. Ou senão bota uma música lá. Podemos ensaiar. Só para fazer a cena. Corta aí e depois você continua. Isso, tá bom. Falou. Vou pegar a senhora andando. Dança forró, gente. Dança forró. Melhor. Dança forró que você vive mais. Vive melhor, né? Viver mais nem sempre é bom, né? Nem sempre é bom. Ah, tem um... É, dançando forró, tu tem saúde, meu filho. Acaba todas as doenças suas. Tá certo.